O vídeo de hoje é especial porque hoje eu vou fazer um review e um unboxing também, né, desse intercomunicador aqui, Kebdo Bluetooth 4.2. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Brasil Duas Rodas. Um canal para você que é amante do motociclismo, não importa a cilindrada da sua moto, não importa onde fabricação da sua moto, não importa a sua idade. Se você é amante do motociclismo, você está no canal certo. Sem mais delongas, vamos agora ao unboxing desse intercomunicador aqui. Eu comprei esse intercomunicador aqui pela Shopee, beleza? Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo aqui para vocês. No caso, como é somente eu que costumo viajar, não costumo levar garupa, então eu não comprei o par, mas esse intercomunicador aqui você consegue contar o par. A caixinha dele aqui tá até com alguns dizeres em chinês aqui. Chegou direitinho, pessoal, levou aproximadamente 20 dias. Essa aqui é a caixinha dele, vou mostrar para vocês aqui, ó. Bacana, né, pessoal? Caixinha legal, chegou inteirinha, não chegou amassada, não chegou danificada, bem rapidinho. Eu vou dividir esse vídeo aqui então em três partes. A primeira é o unboxing, que é o que eu estou fazendo aqui desse intercomunicador. A segunda parte vai ser a instalação desse intercomunicador no capacete. E a terceira parte é o review, com as considerações, os pontos fortes, pontos negativos, os prós e contras desse intercomunicador aqui. Levando em consideração o custo-benefício, eu achei excelente, porque é um intercomunicador barato, tá? Dadas as funções, segundo o que vem dizendo na embalagem, eu atenderia muito bem. Agora eu não sei, porque ainda não utilizei, né? E eu paguei um preço muito interessante nele, pessoal. Não foi o par. Esse aqui saiu por aproximadamente R$150. Você encontra o intercomunicador é muito mais em conta e muito mais caro também. Mas aí depende muito da necessidade. Tá aqui, ó, um velcro para poder prender no capacete. Essa daqui é a caixa. Deixa eu mostrar para vocês de perto aqui. Vou fazer esse ver melhor. Tá. Dentro da caixa você tem um par de almofada para o microfone, o manual, que provavelmente vem em inglês, e eu vou falar que é chinês porque eu comprei no site da China, então vou subentender que é chinês. E aqui, na verdade, eu falei que ele vinha em inglês e chinês, ele só vem só no idioma asiático, pessoal. Mas assim, é muito instintivo a instalação dele, muito, muito tranquilo. Eu vou mostrar para vocês depois, quando eu fizer a instalação no capacete. O mais importante é mostrar para vocês aqui o que que vem dentro da caixa. O velcro para colar na parede do capacete, um headphone para você colocar do lado esquerdo ou direito, dependendo da posição que você estiver utilizando. O microfone em si, que vem com haste dobrável. A conexão dele aqui vem com cabo, provavelmente carregador. É um normal, esse aqui não é tipo C não, eu não sei qual é o nome desse tipo, desse carregador não. Se vocês souberem, deixa aqui no comentário aqui, ó. Esse aqui não é o tipo C, de qualquer forma. E esse aqui é o cara, o intercomunicador em si. Ele vem acoplado aqui, legal, ele é bem emborrachado. Tá, deixa eu chegar mais perto para vocês darem uma olhada nele. Bom, ele vem emborrachado, muito bom, muito bonito. É meio pesadinho, pessoal. Achei muito bacana, tá? Aparentemente parece ser de boa qualidade, até porque ele é bem pesado, ele é bem robusto. Então, pessoal, basicamente o que vem dentro da caixa? Dois velcros para você colar do lado esquerdo e do lado direito. O carregador, na verdade é só o cabo, tá bom? Mas isso aqui você consegue carregar em qualquer fonte de alimentação para celular. E você tem o intercomunicador com o microfone acoplado. Tá bom, pessoal? Esse aqui é o unboxing. Não é unboxing lá aquelas coisas como eu falei, como eu não estou acostumado a fazer muito unboxing. Eu vou deixar o link desse intercomunicador aqui na descrição do vídeo. E se vocês se interessarem, o link vai estar aqui. Comprei pela Shopee, como sempre. Levou aproximadamente 20 dias para chegar. Chegou direitinho. Bacana. Não fui taxado, mais importante falar isso. Paguei nesse intercomunicador R$156. Talvez agora que você acesse o link
Interlink aqui, talvez você encontre até mais barato. Mas é um intercomunicador muito, muito bacana, muito versátil, muito interessante. Próximo vídeo que eu fizer aqui vai ser para mostrar a instalação dele, tá bom, pessoal? Um vídeo curto, 20 bem objetivo, só para fazer um unboxing rápido. Então, pessoal, é isso. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal, porque o apoio de vocês é muito importante. Deixe seu like, é muito bacana. Mostra pro YouTube que você gostou do vídeo, o YouTube vai indicar o vídeo para mais pessoas. E deixe seu comentário, já que, como eu sempre falo, o comentário de vocês fomenta vídeos bacanas como esse aqui. Eu vou deixar aqui também na descrição do vídeo aqui um link para outros vídeos sobre o unboxing aqui. Pessoal, um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.